Lanche, o que é que tem aí de lanche? Fale alto, tira o capacete. Macaxeira, inhame, batata doce. Macaxeira, inhame, batata doce. É. Bacalhau. Bacalhau. Com cuscuz. Com cuscuz. Tem sanduíche natural de queijo coalho. Olha pra aí, ferramenta. É bom. É, sanduíche de picanha com charque. Eu quero ver molhar aí. Obrigado. E tu puxa aqui, né? É, esse aí é um sistema elétrico. Olha aí, vem aí. Solar. Aí tá certo. É tecnologia avançada. Aí. Aí tu? Tá brincando, né? Ah, tu tá brincando? É. Ah, é, gostei. Agora, tô falando, vou fazer o comercial, vou botar no YouTube. Tu, botar tu, no. Nem a roupa não aceito também, não. Botar no YouTube em todo arroba, canto. Fiado, mas aí, ei, dá um lanche pra. Um seguidorzinho pra, aqui. Pra não, fazer o um lanche. Pra... É, é. Eu tô divulgando? Eu não preciso do YouTube, não. É, rapaz, diga isso. Diga aí, vai. Eu quero ganhar um lanche fiado, não dá não.